Alô, torcida atleticana, aqui é o Fernandes, jogo de meia, tô vindo do Botafogo e tô com a expectativa de fazer um grande ano para ajudar o Atlético a conquistar grande conquista aqui no ano de 2018. Abraço. Alô, torcida atleticana, me chamo Vinícius Tanque, atacante, estou vindo do Botafogo. Queria deixar um recado aqui para a torcida que espero que seja um grande ano de muito trabalho e de muita conquista. Tamo junto.